um dos poucos momentos em que houve relativa paz na Terra-média, e o Senhor Sombrio não investiu contra os povos livres. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre a Paz Vigilante, já deixa o seu like aqui embaixo, deixa o seu gostei. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botãozinho vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Quem quiser ter acesso a conteúdos exclusivos, é só clicar aqui embaixo no botão Seja Membro. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. A Paz Vigilante foi um período relativamente pacífico de 4 séculos a partir de 2063 da Terceira Era, quando o Necromante fugiu de Dol Guldur para se esconder dos Sábios. Durou até o retorno de Sauron em 2460, também da Terceira Era. Quando Arnor restabeleceu relações com Gondor, os reis Arafant e Ondoher perceberam que uma única força estava coordenando os ataques em ambos os reinos, e que eles deveriam trabalhar juntos para combater o mal. No entanto, já era tarde. O rei bruxo de Angmar conseguiu derrubar Arthedain, o último remanescente do Reino do Norte de Arnor. Angmar foi, por sua vez, destruído pelas forças de Gondor e dos Elfos. Os Nazgûl se reuniram em Mordor para se preparar para o retorno de Sauron. Consequentemente, capturaram Minas Ithil e foi dado fim da linhagem dos Reis de Gondor. Os Anãos de Moria também sofreram uma grande perda com o despertar do Balrog e a subsequente evacuação de Khazad-dûm, o que fez com que muitos Galadhrim tentassem deixar a Terra-média. Por volta de 2060, a sombra em Dol Guldur cresceu tanto que os Sábios perceberam que Sauron estava voltando para lá. Mas os planos de Sauron mudariam. Em 2063, Gandalf foi investigar em Dol Guldur. O Necromante fugiu para o leste para não ser identificado. Durante sua ausência, os Espectros do Anel permaneceram quietos em Minas Morgûl. A Sombra e Treva Mata havia diminuído, mas os Nazgûl utilizaram esse período para se preparar para o retorno de Sauron, que nesse ínterim estava corrompendo os Homens do Leste. Teve início, então, a Paz Vigilante na Terra-média. Os 10 primeiros regentes de Gondor tiveram relativa calma para renovar as suas forças. São eles Mardil Voronwë, Eredan, Herion, Belegorn, Húrin I, Túrin I, Hador, Barahir, Dior e Denethor I. Durante a paz, Gondor fortaleceu suas fronteiras, mantendo um olhar atento para o leste, já que Minas Morgûl ainda era uma ameaça em seu flanco, e Mordor ainda estava ocupada com orcs. Mas nenhuma escalada importante ocorreu, exceto por escaramuças menores com o Porto de Umbar. No período da paz, as guarnições dos fortes de Calenardon, que foi despovoada durante a Grande Peste, não foram renovadas, e os chefes locais, cujos súditos eram cada vez mais mestiços, ganharam mais controle. Os primeiros 7 chefes dos Dúnedain governaram seu povo, os Caminheiros do Norte, durante a Paz Vigilante. São eles Aranarth, Arahael, Aranuir, Aravir, Aragorn I, Araglas e Arhad I. Mesmo antes do fim da Paz Vigilante, coisas malignas invadiram secretamente ou atacaram Eriador. A região sofreu apenas com algumas criaturas malignas, como os lobos. Os Hobbits do Condado prosperaram e até se expandiram e nomearam um Tain para assumir o papel do rei, o primeiro sendo Buca. Em 2340 da Terceira Era, Isumbras I se torna o 13º Tain, sendo o primeiro da linhagem Tuque. A Terra dos Buques foi ocupada pela primeira vez pelos Velhobuques nesta época. No início da Paz Vigilante, os Anãos do Povo de Durin moravam em 2 locais. Thrain I fez sua residência em Erebor, mas a maioria de seu povo habitava as Montanhas Cinzentas, e seu filho Thorin I mudou-se para lá também.
ele foi seguido como rei do povo de Durin por Glóin e Óin. Não confundir com os Nalgrim de mesmo nome de séculos depois, que participaram da comitiva de Thorin Escudo de Carvalho. Os Eothiod moravam nos vales do norte do Anduin durante a Paz Vigilante. Mais ao sul, alguns grados habitavam as áreas próximas aos Campos de Lys, tendo se estabelecido lá alguns séculos antes para fugir da Sombra de Angmar, e formaram uma sociedade matriarcal. Sméagol nasceu e passou sua juventude lá perto no final da Paz Vigilante. Uma nova raça de orcs foi criada em Minas Morgul, os Uruk-hai. Mas Sauron não ficou ocioso no leste. Ele criou uma forte aliança entre as tribos dos lestenses, de modo que, quando ele retornou, ele era mais poderoso e tinha muitos homens a seu serviço. Em 2460 da Terceira Era, Sauron voltou com nova força. Seu retorno coincidiu com um anel se revelando e Sméagol o reivindicou 3 anos depois. Em 2480, orcs começaram a se espalhar novamente nas Montanhas Nevoentas para bloquear todas as passagens para Eriador, enquanto as criaturas de Sauron tomaram Moria para si. Nos anos seguintes, Ithilien e Osgiliath foram devastadas pelos Uruk-hai. Teve fim, então, a Paz Vigilante, com o retorno do necromante Sauron a Dol Guldur. Então é isso, pessoal. Hoje vimos os principais fatos que envolvem a Paz Vigilante, o período de 400 anos em que Sauron fugiu. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, então quem esqueceu de curtir, deixa o gostei aqui embaixo, quem esqueceu de se inscrever, se inscreve, toca no sininho e não perca mais nada. Sejam membros do TT escolhendo escudo de ferro, Galvor ou ouro para ter acesso a conteúdos exclusivos. Curtam nossa página no Facebook, sigam nosso Twitter, no Instagram e também visitem o nosso portal www.tolkientalk.com.br. Conheçam também o meu outro canal, O Guardião Católico, onde eu falo sobre Tolkien e a Igreja Católica. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!